Prepare-se, hoje vamos criar algo delicioso. Bota mais queijo. E agora? Vamos fazer esse milho estourar. Isso é pra quê? Você vai ver. Chegou o Cheetos Pipoca. Pipocas feitas de milho de verdade, estouradas em ar quente, prontas pra comer e pra levar pra qualquer lugar. Nos sabores queijo e caramelo. E aí, bora fazer de novo? Cheetos Pipoca. É pipoca, é salgada, é doce, tá pronta, é Cheetos.